não há responsável para mim, senhora. A tudo responsável de desporto que está ali. Caíto menos tixeira, considera a questão. Não quer purificar, se não chamar, não grandes que está ali. Régua de cidade de Bafatá, governador da região de Bafatá, representante, delegado de desporto, comunidade local, com não grandes, sem esquecer no antigo jogador. Não quer purificar tudo, gente. Não me se juba, esquerda ou direita, purificar eles, mas não quer purificar eles tudo. Nós estamos ali para ver o nome do clube e que significa como a nossa melhor. Nós estamos simplesmente em representação do presidente Mamadou Soanó e Gomes, que foi presidente do Sporting Clube Bafatá há 8 anos atrás. E esse momento, a mim, Bom Cajau, está sendo presidente em exercício do Sporting Clube Bafatá. Bafatá confia em mim, comandante de Estado, está naquele lugar, todos os dirigentes confiam em mim, entendem como não tem que assumir essa função para via de apoio que nós temos próprio. Ele não fala no grande de como a Federação de Guiné-Bissau é fazer esforço junto do FIFA para ter um revado sintético. O que é que o Bafatá tem que fazer? E para nós subir, hora que esse ministério uma realidade, mas não é ser assim, para nós subir, maneira que nós temos que usar. Para nós cuidar de campo, para nós não ter manga de campos com burro na Guiné-Bissau, menos engano e degradar tudo. Pensa, nós assumimos que a responsabilidade como a comunidade tudo está ali. Bafatá, terra de futebol, nós assumimos como esse campo nós vamos conservar para se prática. Para se prática o que é? Prática de futebol. E que é o antigo jogador que está ali? É que teve a oportunidade de mais esse tapete sintético, mas sim, as flores que não crescem, pensa, ela vai ter a oportunidade de jogar nesse tapete sintético. A nós, esse que não luta sempre, esse que não pega o esporte incluído para ela, não tem nada como Bafatá, só com união que não provê adiante. OneXBet. Desfrute de sensações incríveis. Uma torrente de emoções. O fluir da adrenalina. OneXBet. Apostas para todos os gostos. Utilize o código promocional e obtenha um bónus de 200% agora mesmo. Só unindo com o Proveriante. Campo na Comburo e Capa Sporting Clube Bafatá só. Não sei como era assim do Sporting Clube Bafatá, mas esse campo ainda pertence a Guiné-Bissau. Primeiro quem tem direito no campo não se vê e Federação de Guiné-Bissau. Mesmo que o Sporting Clube Bafatá tenha jogo, hora que a Federação de Guiné-Bissau ou tenha qualquer agenda, não compreendem como é eles que têm que assumir o campo. E não quer sair para o Proveriante, mas é preciso para nós esclarecer. Bafatá é uma região grande, que tem esses clubes. Não pensa assim, o clube está unido desde Bafatá, Sporting Clube Bafatá, Áfia, Lagarto, Bambarinca, Cossé, Ganado, Cuntubel. Tudo nós estamos unidos. Se fizer só um dinheiro, tudo eles jogam no mercado, para o mercado nesse campo. A não ser disposto, disponível para tal, para não compreender como campo e querem equipa só, campo por pertencer. Mas a hora que vinha e financiar, e tem que abranger tudo que diz. Tudo que tem que envolver como esse campo e quer Sporting Clube Bafatá só. Sporting Clube por ser dono do patrimônio, mas sim e campo da região de Bafatá e campo com a Federação Livre de Sumidel. Pensa, não quero falar longa, não vou falar. Boas-vindas à delegação, está à vontade, nós está à disposição. Muito obrigado.